E aí galera, beleza? MRO Shooter na área mais uma vez aqui com vocês com gameplay de Airsoft. Hoje fomos para Orlândia, reconhecimento de um campo. É isso aí galera. Eu quero agradecer aqui o pessoal da equipe Sapo que convidou a gente para reconhecimento deste novo campo. Bora pro game! E nós estamos aqui. Qual é a nossa, mano? Vai por baixo ou vai por cima? Vai para largar a maleta? Ó, tá falando que é por aqui, o cara falou. Tá tudo mundo indo embora. Cadê o outro menino? Esse que é por aqui, ó. Tem, não, aqui, mas tem tudo, é normal. Quando é beirando a cerca ali. Ou quando dá certo, os caras vão descer ali, que ele tá fácil de vir. Cadê a carta? Porque ali tá mais fácil pra correr, velho. É mais visível. E a missão lá foi a seguinte: estávamos em posse de uma maleta e a equipe inimiga em posse de uma bomba com a chave. Teríamos que invadir o campo deles, pegar essa bomba com a chave para abrir a maleta e armar a bomba. A Thalita tá aqui, ó. O Fábio vai ali buscar ele. O Fábio vai lá buscar ele. Então, tem que saber. É inimigo aquele lá. Ele tá indo buscar ele ali, tá indo buscar ele lá. Um jogo de sniper, galera, é um jogo de muita paciência, porque temos vários inimigos e às vezes não podemos atirar porque os mesmos estão muito próximos.
Você é médico? Você é médico? Você é médico? Totalmente à esquerda, ela tem um pé lá. Ô Jana, isso, é meio-dia sua, onde você olhou, corre aqui, cola aqui, vem em frente. Vou tentar salvar o menino ali, ó, ele é médico. Hã? Vai. Eu vou tentar salvar o menino ali, ó, ele é nosso, médico. Vou tentar salvar o médico nosso ali, ó. Tem um ali? Ah, não, beleza. Aqui em cima aqui tem um nosso, viu, também, ó. Mais pra esquerda ali. Tá. Tá vendo que tá com menino? Tá se morto. Tinha um nosso lá no canto, lá que eu vi passando e foi morto. Não sei se foi salvo. Tá. Ô Jana, eu tô voltando, Jana. Eu tenho que buscar a bomba lá. E avançando pra tentar pegar essa bomba. Morto! Ó, desceu um correndo pra baixo lá. Quem é médico aí?
tem fome? Beleza, ué. Ah, tá, gente, não viu, ué? É, ué. De repente você tá voltando tranquilo, né? Vou ter que salvar o Jana aqui, ó. O Jana tá por aqui, ó. Olha o Jana ali, ó. Ele ali, ó. Esse aqui é inimigo? É, esse é o inimigo muito. Eu peguei um ali, eu tô pegando. Eu também só tô com uma. Eu tô ilesa ainda. Deixa eu ver, Marcos. Vamos descer. Eu tô sem nenhuma morte ainda. O que pegaram aqui água de fardamento claro? É. Ó, mais gente dos caras saindo. Vamos buscar a bomba. Ó, eu vou na frente porque eu tenho outro curso. Peraí, tá? Será que eu vou lá atrás? Me dá uns 30 metros de vantagem. Morto! Bom, galera, é isso. Aqui termina a minha última vida. E olha o grito de felicidade do pessoal que estava morto no fundo com a minha última morte. Morto! Morto! Acabou minhas vidas! Tô voltando pra Clareiro! O primeiro saldo de vida dele foi eu. Ih, agora que você vai começar a entregar. Ai, eu vou dar uma aguinha aqui.